Por que as pessoas usam drogas? Nunca pensei nisso até a morte de Kim e Fan. É tudo por causa do vazio interior que sentem? O que é pior, então? Esse vazio ou as drogas? A verdade é que eu não sei. Eu não sei. Nick, fornecedor em posição num minuto. Que é? Entra no JV1889 à sua direita. Tá. E faz os patetas aí te seguirem. Quais? São iguais a você, cada um segura o mesmo chá de limão. Vocês três, vem comigo no carro, tá bom? Por que sempre chá de limão? Por que não refrigerante? Ei, ali está. O carro do suspeito está aqui. Prepare-se. Um carro prateado de 7 lugares. Placa JV1889. Unidade A, vamos agora. Vamos. Unidade A perdeu o suspeito. Virou à esquerda até Jordan. Repetindo, virou à esquerda até Jordan. Tudo bem. Unidade B a caminho. Vamos.